vim para mostrar não preocupações, para ver não, não funciona, não é nenhum meio de funcionamento, e não vim pedir para poder apoiar para que não, para a missão que eles estado engajando, que eu não poder levar barco, que dando confianças, que dando a bom porto. Agora não fala de dificuldade, você não fala de quê? Bom, agora que não fala de dificuldade, nós estamos a falar com a União Africana é criar comissões na tudo sub-regiões, na todos os países vizinhos, para poder reafirmar fronteiras que colônias, que não antigas colônias, faziam acesso maneira própria para ver de interesses. Então, não é um papel dificuldade, não é um papel dificuldade de meios de não poder ir contra que países vizinhos, na Guiné-Bissau, que Senegal, que Guiné-Conakry. Havia não ter duas fronteiras vizinhas. Então, dificuldade e meio de deslocamento para fazer trabalho junto com eles. Graças a Deus, que não é sede própria. Havia nós está instalado no Ministério da Administração do Território, para a inerência de função, Ministro da Administração do Território e Presidente de Comissão. E Ministro do Interior e, vice, e Primeiro Vice, e o Ministro do Negócio Estrangeiro e Segundo Vice. Então, sendo assim, nós está lá, não um espaço provisório que o ministro conseguiu para nós, mas não precisa ser ele próprio. Mas graças ao senhor presidente da República e permitindo, se uma nós tudo na Guiné-Bissau não se permite, e está fácil. Não tem fim com não conseguiu um espaço. Não tem uma agenda de União Africana de 2022 a 2025 que deve de cumprir. Então, nas relações atualmente com a Guiné-Conakry, não. No país, no ano passado, de 26 de setembro a 28, nós estávamos em uma comissão mista entre Guiné-Conakry e Guiné-Bissau. E em novembro passado, também, no país para Senegal, nós estávamos na mesma comissão. E nesse ano, de dia 7, nós temos validação de acordo, quadro de cooperação transfronteiriça que Guiné-Conakry, que nasceu da validação interna. Depois, posteriormente, na Bimba validado e na Bimba fazendo assinatura na Guiné-Conakry. E daqui a pouco, de 10 a 24 de fevereiro, nós temos também uma missão conjunta com o Senegal, de que nós vamos para a linha fronteiriça, para reformar os marcos e nós vamos fazer sensibilização às populações. E na passada, teve, mas não pude falar isto ultrapassar, uma vez que tenha uma comissão entre países. E Guiné-Conakry tem essa Comissão Nacional de Fronteira. A nós também não tem. Assim também que o Senegal tem. Mas depois tem criado uma comissão conjunta entre dois países, onde que não vai trabalhar junto para o mesmo interesse. Então não podia falar e ultrapassar, ou está em caminho de ultrapassar, para ver não vai trabalhar junto, não mostrar na população, porque cá tem mais conflitos, que nenhum de nós cadilha, para ver nós e irmão, e não condenar a viver junto. Uma vez que não tem mês, se mês, vai não matar. Se mesmo não atrai, mas se não vim ter mesmo, pense um esforço e um sofro canadano para não conseguir. A nós tudo ignorante não na espera como que nenhum homem capaz de fascinada que se própria força, mas que força de Deus e que força também de aqueles que estão por trás é engajar, é ajudar para não ter nenhuma condição normal para funcionamento. Não can fala não vai resolver tudo, mas não na resolve que a nós não conseguir resolver. E não tem efeito, mas na 100% não pode conseguir não vencer. Senhora, na papel para emoção ou irá ser fatos próprios, verídico? E na ser fato verídico, no poder de Deus. E que missões que não vai para reafirmar a fronteira. Tu não fala de reafirmar a fronteira. Não fala de baixo de que marcos, que senhor não está a falar pilares. Sim. Não vai para baixo de que pilares. Se contra onde é que estava esta. Se tem alguma coisa ainda resolvido entre comissões mistas na região. Minha pergunta, senhora, se no caso tem trabalho que fazer ligar, tanto no norte ou no sul, se tem trabalho que fazer. É que não vai fazer sim. Fique ligado à Rádio TV Bantabá e esteja informado e atualizado 24 horas por dia. www.radiobantabá.com